E aí, galera do canal! Estamos aqui mais uma vez, continuando a nossa série Ark Super Mods! Mano, tô quase chegando em casa, a noite caiu, tem locais que estão muito difíceis de passar, né? Mas a gente vai conseguir. Eu estou mais perto do que longe nesse momento. Algumas criaturas tentam me deter a todo custo, porém eu passo tranquilo, eu passo liso. Aí, dragãozinho, fica na sua que ninguém te mole. Tem outro dragãozinho ali, tem lobo, tem rex. Eita, nós, ó. Ah, não ficou brabo, não. Dragãozinho, não se exalta, dragãozinho. Vambora, passa. Isso. Ó, o lobo tá ali, mano. Vamos passar longe desse lobo. Que eu quero evitar encrencas, vou botar a Pump Action aqui. Olha, mano, tanto de Rex. Meu Deus do céu. Aquela ave do terror ali é certeza que vai vir pra cima de mim. Era óbvio. Opa, lobinho. Não, Pump Action, Pump Action. Vambora, vambora. Não, corre, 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 corre. Beleza, porque te quero, garoto. Vamos lá. Isso. Corre. Mano. Mano, esse bicho não deixa em paz, velho. Pelo menos é um lobo, não é um bicho grande. Pump action. Pump action! Meu Deus, queimou minha armadura! Eita! Não! Isso! Agora eu tô protegido? Agora tu se deu mal, lobinho. Deixa eu pensar aqui, mano. Eu domo esse lobo? Agora doma como? Não tem nem nada, velho. Ó. Até a Titanoboa desceu, velho. E eu não tenho um meio de domesticação. Eu tô frito na vida mesmo aqui, hein? Nossa, tá feio pro meu lado, mano. Vamos lá. Só. Vamos lá, lobinho. Fala, lobinho. Meu Deus do céu! Não, não, não! Não! Não, mantém longe! Mantém longe! Mantém longe! Não esquenta! Não esquenta a minha! Não esquenta! Meu Deus do céu! Corre! Meu Deus do céu! Eita! Corre! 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 Oh my God! Corre! Corre! Eita, nós! Mano, que noite sombria, velho. Corre. Como se não houvesse amanhã. Caraca, fião. Oh my God. Eita, mano, aquele ali é o rapper. Se rapper me pegar, já foi. Troduns, rapper. Caraca, mano. Eu tô frito. O que eu faço da minha vida, Jesus? Isso. Ó, os bichos ficaram pra trás. Rex tá lá me procurando. Eita, o bicho gritou aí. Mano. Corre, Berg. Eita, a vizinha não. A vizinha aí já é problema, né, fio? Corrente a vizinha. Corrente a vizinha, aê. Ó, o Trodon. O Trodon é barril, fio. O Trodon coloca eu pra dormir. Aí não, né, fio? Aí não. Cara, eu vou pular nessa água. E vou fingir que o mundo não existe mais, velho. Na moral, ave de novo, mano. Ah, não. Na moral, ave. Toma, lazareta. Morreu. Vambora. Mano, minha base tá tão perto. E ao mesmo tempo tá tão longe. Bora. Dá licença. Ó, o Rex na. Ah, mano. Foi só falar que queria ir pra água que o Rex tá na água, véi. Qual é, ô? Qual é? Beleza. Lembre-se. Lembre-se que tem. Lança! Não! Sai! Beleza, Rex ali, né? Eu não posso esquecer que eu tenho lança-mísseis, rapaz! Lá. Em cima! Vai! Toma, Rex! Como assim, velho? O bicho não morreu! Morre! Lazarento! Caraca! Mano, é imortal esse bicho! Caramba! É o único que tá me impedindo, velho. É o único. Mano, vou eliminar esse Rex do meu caminho. Ele tá distraído, cara. Vamos lá. Descer. Ah, não, não. Partiu água. Partiu água. Corre. Pernas pra que te quero. Pernas pra que te quero. Mano, o bicho tá mordendo, velho. O bicho tá mordendo. Corre, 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 corre. Eita, nós tem outro ali. Vamos lá. Vamos correr. Vamos
correr. Mergulha. Meu Deus, não vai dar certo, não! Não vai dar certo, não! Já era! Já era! Não! Mesmo com a proteção, o bicho tá tirando minha vida, véi! Tenho que correr em terra! Em terra! Em terra ele não me alcança! Eita, nós! Não vai dar certo, não! Caraca, velho! Mesmo com aquela proteção da toxina que eu tô tendo no meu corpo, quase que o bicho acaba comigo, mano! Quase! Corre, vamos correr, vamos correr! Vamos correr! Tenho que voltar pra minha base! Vambora! Eita, nós, o bicho tá me envenenando, velho! O bicho tá me envenenando! Corre! Nossa, mano, o bicho não desiste de mim, não, é? Caraca! Baryonyx! Aí deu ruim! Aí deu muito ruim! Vou ter que usar o lança-mísseis, velho! Lança-mísseis! Em algum momento vou ter que usar! Aí, ó! Não vai dar certo! Não vai dar certo! O bicho tá na minha cola, velho! Mano! Olha o tanto de Rex, velho! Dá licença, lazarento! Não! Cadê o lança-mísseis? Agora! Agora! Não! Corre! Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Eu tenho que subir aqui. Tenho que subir aqui. Essa renca de Rex vir em cima de mim já era. Não posso perder meu loot de jeito nenhum, de forma alguma. Corre! Eita, não! Não, o Rex grudou em mim. Agora é meu fim. És o meu fim? Não, não é meu fim. Não é meu fim. Não é meu fim. Não pode ser o meu fim. Se eu tomar mais um dano, eu vou ficar lento, velho. Vou ficar lento. Vou ficar lento e aí já era. Vamos lá, correr sem parar, correr sem parar. Corre sem parar. Mano, eu voltei pro mesmo lugar que eu tava. Não é possível. Já era. O meu destino é perder meu loot. É perder tudo que eu tenho. Será que é isso? Será que é esse o meu destino? Mergulha fundo. Pelo amor de Deus, mergulha fundo. Mergulha fundo. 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 Desiste de mim, Rex. Por favor. Ah! Oh my god, comi a carne. Não dá pra comer dentro da água. Vou virar comida de Megalodonte. Oh, não, não, eu não cheguei até aqui pra isso. Aqui, aqui, vou me restabelecer aqui. Oh my god. Come, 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 come. Enche a barriga, enche a barriga. Ai, caraca, velho. Nossa. Nossa. Pelo menos aqui, até aqui, então, eu tô meio salvo, mano. Cara, eu tenho que tentar tirar meu giga do torpor, velho. Vai ser o único meio de eu voltar pra minha casa! Meu Deus! O bicho voltou aqui! Caraca. Velho, eu tenho que lembrar que a minha lança-mísseis funciona debaixo d'água. Então, você vai cair antes, seu Rex. Se vier Megalodonte também, eu lanço o míssil no Megalodon. Tenho que acabar com esse Rex, velho. Ele tá na minha cola, ele não vai me deixar em paz. Mas olha isso, o bicho toma 7 mil de dano e não morre, cara. Olha o Megalodonte, velho. Morre, lazarento. Ah, esse morreu. Só o Rex que ficou pra lá, ó. A raia, não. Não. Ó, o Rex ficou lá. Beleza, o Rex tá parado. Vou terminar de me recuperar aqui. Isso. Talvez dê. Isso. Tô longe dele. Ele tá... Ai, mano. Ai, mano. Não dá, não. Não dá pra mim. Não dá pra mim. Não dá pra mim. Mano, a velocidade desse bicho, velho. Melhor prevenir do que remediar. Vai embora, bichão. Vai embora. Como é que está pra lá? Eu vou pra cá. Tem que ficar longe desse bicho, cara. Mano. E o efeito dessa toxina que me deu super resistência ainda não passou. Vocês viram que eu já tive o quê? 8 mortes nessa série, se eu não me engano. E eu cheguei a morrer pra criaturas inferiores, cara. Mas agora eu tô resistindo até a mordida de Rex. Maravilha, tomara que essa toxina dure. Bora. Cara. Ah, mano, cai na água. Tá perto de arraias, velho. Perto de arraias, sai da água. Mano, o Rex já tá aqui. Não é possível. Mano, esse bicho tá me perseguindo, velho. É zoeira, na moral. Eita, pronto. Agora deu ruim.
Mega piranha. Corre, sai da água, sai da água. Sai da água. Sai da água. Já era minha saúde, mano. Já era. Já era. Já era. Vamos lá. Tá dando pra fugir. Eu achei que era meu fim, mas não é não. Não vai ser, cara. Vou sair dessa. Vou sair dessa. Vou sair dessa. Aí, não. Quando eu penso que eu tô me livrando, o bicho vem. Não é possível uma coisa dessa. E o bicho toma bazucada e parece que não é nada, velho. O bicho não morre. Olha isso, cara. Vou nadar até o outro lado. Espero não ser perseguido. Tomara que ele esqueça de mim, mano. Esse peixe bioluminescente aqui. Ah, vou embora. Será que eu vou conseguir agora me livrar desse bicho, velho? Mano, vou tentar acordar meu giga, cara. Olha, uma mochilinha. Pá. Escama, velho. Vambora. Correr, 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 correr. Correr como se não houvesse amanhã. Tem um Rex aqui perto. Mano, não é possível, mano. Não é possível. Não é possível. Dois. Oh, my God. Não, não. Não pode ser. Não, não, adrenalina pura, velho, pura emoção isso aqui, cara. Não, não fica dando com pena, não fica deslizando, não. Vambora. O bicho tá mordendo. Por mais que eu tente. Eita, agora já tem um problema maior ali. Olha isso, cara. Tanto que ele não tá me acertando, ele tá muito perto. Se eu der qualquer paradinha, se eu fizer qualquer curva, o bicho me pega, vou fazer a curva bem acentuada. Isso, mano, não vai ter jeito, velho. Um golem, my God. Isso, acertei ele, golem. Pelo amor de Deus. Vai brigar com o golem. Vai brigar com o golem, Rex. Mas o golem tá vindo atrás de mim. Já era. É adeus. É adeus, mundo cruel. É adeus, mundo cruel. O golem é muito rápido. O golem é muito rápido. Desce aqui. Desce aqui. Não vai ter jeito, não. É melhor tomar dano de queda do que qualquer coisa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já foi, velho. Já foi pra mim. Já foi pra mim. É o fim da linha. É o fim da linha. Eu tenho certeza que é o fim da linha. É o fim da linha. Eu tenho certeza. Mergulha, por favor, mergulha, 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 mergulha. Não, já era, já foi, já foi, já era. Não, não pode ser. Oh, meu Deus. Deu ruim. É. Fazer o quê, né? Ah, vamos nascer em nossa camita. Oxi! Que é isso? Que é isso, mano? O que é isso? Que é isso? Eita! Mano! Nossa base está sendo atacada! Que é isso? O que foi isso? Mano! Ué! Mano, o que foi isso? Caraca! Não tô entendendo nada. Deixa eu ver o loot. Não entendi. Música estranha. Eita! Seu grifo
foi morto por SCP. Mano, bicho, tá atacando alguma coisa ali. Vem cá. Ataque meu alvo. Mano, o que tá rolando? Meu Deus, o que é isso? O que é isso? Mano, que bicho é esse? Vamos lá. Mano do céu, não. Não, tá matando meus bichos tudo. Não. Como assim? Não! Mano! Os meus bichos estão morrendo tudo! Mano, o que é isso? Não! Tem que ajudar! Eu tenho que pegar algum bicho pra ajudar! Vambora! Rapper! Os rappers, mano, o rapper tem que lutar! Vambora, rapper! Vem cá! Vem, rapper! Mano, que bicho é esse? Cadê o bicho? Tá aqui, ó! Não, meu dragon! Mas que bicho estranho é esse, velho? Cadê meu rapper poderoso? Mano, aqui, ó! Já foi! Abatemos, mas... Olha os portões, cara! Mano! Eu não entendi o que aconteceu aqui! Cadê o outro rapper? Tá aqui dentro da base! Caraca, fião! Mano, o bicho era level... Mais de 50 mil! Destruiu minha base inteira! Nossa, mano, o rapper aqui acabou nem entrando na batalha, velho! A gente poderia ter tido menos perdas! Caraca, como é que o bicho desse invadiu aqui? Mano! Perdemos criaturas demais! Não, velho, não pode ser nosso dragon. Nosso grifo. Nossa, velho. Não, cara, não pode ser. Nosso dragon. Nosso jovem teresinossauro. Nossa, mano. Nosso dragão alfa. Olha aqui, ó. SCP level 55. Que bicho estranho, véi. Nossa, as criaturinhas. Olha, mano. PP. Nossa, mano. Choque Ultraraptor. Nosso choquezão. Não é possível, velho. Nossas criaturas poderosas foram... Olha, Chibi Sarcosucos. Não, velho, não acredito. Nosso difícil. Perdemos muita coisa hoje, velho. Não, velho, mas um raptor nosso foi abatido. Nossa, cara. Velho. Perdemos muitas criaturas hoje. Como é que o bicho aleatório entra na nossa base assim, cara? Hã? Será que ele entrou? Ou foi atraído pra cá? Tem esse detalhe. Nossa, velho, nossos deinos. Nossa. Mano, eu acho que é impossível uma criatura de inteligência artificial simplesmente spawnar assim, entrar na base. Isso provavelmente deve ser coisa do real, velho. Será que ele atraiu esse bicho pra nossa base e fez todo esse caos? Jogar essas skins fora. Recuperando nosso loot, né?
pesadão. Caraca, velho! Ah, mas isso não vai ficar assim, não. Isso não vai ficar assim. Vou reconstruir nossa base e eu vou atrás desse real. Porque a nossa série do Ark continua.